Olá, meninos e meninas aí do 5º ano de Feira de Santana. Olha só, eu sou a Pró Vanessa e nós estamos aqui para mais uma videoaula. E a Pró gostaria bastante que vocês estivessem aí com toda a atenção voltada ao que a gente vai estudar agora nesta aula, não é? Tivesse com os olhos, com os ouvidos aí, com as emoções. Aí, ó, direcionadas a compreender tudo que a gente vai estudar. Vamos lá saber por que que as emoções são tão importantes para o estudo desse tema? Então, vamos lá saber sobre o que nós estudaremos hoje, para que vocês possam entender por que a Tó está falando assim dessa emoção. Olha só, turma, a nossa aula agora é de linguagens. E aí, nesta aula de linguagens, nós vamos estudar sobre prática de leitura. Nós vamos estudar sobre poema. Olha só, esse é um gênero textual muito comum, né? Que nós temos contato aí desde cedo, logo no início aí do processo de leitura, de alfabetização. É um tipo de texto aí que é utilizado para a leitura, para o incentivo à leitura, para pessoas de todas as idades e podem ser encontrados aí em diversos meios escritos, né? Em livros próprios para poema, também nos livros didáticos, em outros acessos a textos escritos que nós temos aí o poder à nossa disposição. Vamos lá? Para começar, para colocar a análise dessa imagem, nós temos aí um livro aberto e desse livro saindo luzes, como se fossem aí uma magia, uma mágica. O que é que vocês pensem aí ao observar, né, tudo que está aparecendo aí nessa fotografia? Vocês acham aí que dentro dos livros podem conter magia, pode conter mágica, pode sair além das palavras, né? Sentimentos, emoções e histórias? A gente sabe que sim, não é? As informações e todo o conhecimento que os livros e que os textos escritos nos trazem, né, são muito importantes para a nossa formação. Através da leitura, nós conseguimos viajar aí por diversas partes do mundo, ter conhecimento sobre diversos assuntos, sem nem sairmos do lugar, apenas lendo, né, aquilo que está escrito. E aí são diversos tipos de texto, são diversos gêneros textuais nos proporcionando sentir diversos tipos de sensações, de sentimentos, de emoções. E o gênero textual que a gente vai estudar a partir de agora está muito relacionado a isso, ao nosso sentimento, às nossas sensações, porque a gente vai falar sobre os poemas. E aí, para pensar, para trás aí alguns questionamentos, lembrando aí da imagem anterior que a Pró mostrou. Você acredita que palavras podem provocar encantamento? Será? Além das informações, né? Além de nos ensinar, de nos trazer conhecimento, as palavras também podem mexer com as nossas emoções? Podem sim, não é? É possível usar palavras para emocionar, alegrar ou animar? Claro que sim, a gente está a todo momento tendo contato, né, com momentos em que as palavras são utilizadas com esse sentido. Não só da forma escrita, mas as palavras também expressas de forma oral, né, da forma como as pessoas falam com a gente. E a gente observa o poder que a palavra tem, além do processo de comunicação, além de nos trazer informação, de também passar aí o sentimento, as emoções, podendo nos alegrar, nos animar, também nos entristecer e fazer com que a gente tenha aí os nossos sentimentos aflorados em relação às diversas coisas que a gente pode sentir ao ouvir ou também ao ler, né? Algumas palavras aí organizadas e colocadas nos diversos gêneros textuais que nós temos aí. E aí, para falar em encantar, em alegrar, eu trouxe a definição dessas palavras, para a gente entender de que forma as palavras podem nos trazer essas sensações. E aí, o que é encantar? Encantar é exercer suposta influência mágica, enfeitiçar.
Encantar alguém com magia, encantarem-se em um feitiço coletivo, sentir-se atraído por, seduzir, cativar, fascinar, encantar serpentes. A palavra encantar, então, aí está muito relacionada, né, com a questão aí do encantamento, com a questão de cativar, de fascinar, de deixar a pessoa ali seduzida pelo que está sendo falado, pelo que está sendo escrito, quando a gente fala do encantamento através das palavras. E aí, alegrar, o que significa alegrar? Tornar contente, causar alegria, satisfação. Muito me alegra sua visita, guarnecer com algum enfeite, alegrar um aposento. A palavra alegrar também está relacionada a diversas ações e também ao próprio sentido e uso das palavras. Porque através do que se fala, do que se lê, do que se escreve, a gente pode estar transmitindo, né, esse sentimento de tornar alguém mais feliz, de tornar alguém alegre. Emocionar. Emocionar significa dar, causar emoção, comover, emocionar os espectadores. Nesse caso, como a gente está falando de leitura, de gênero textual, a palavra emocionar aí, ela está relacionada a causar emoção através do que está escrito. E aí, encantar, emocionar, alegrar, são ações que estão relacionadas com o sentido dos poemas, com a função dos poemas. Mas antes de estudar o que é poema, é importante a gente observar o que é poesia. E aí há para trás a definição. A poesia passeia pela literatura, pelas artes plásticas, pela música e outras manifestações artísticas, deixando sempre um rastro de beleza e sensibilidade. Para que a pessoa seja percebida e sentida, é preciso que o receptor, ou seja, aquele que a recebe, esteja aberto a diferentes experiências sensoriais. Então, a poesia, para ser percebida, ela deve estar ali recebida, né? Com todos os sentimentos que ela pode fazer aflorar. E aí é importante a gente perceber que poesia é um mundo muito amplo em relação aí às manifestações artísticas, porque a poesia pode estar presente nos poemas e também em outros tipos de arte. E aí a poesia, ela pode estar presente em várias situações artísticas, como a Pró falou. Pode estar presente, por exemplo, em uma bela pintura. E a Pró traz aí a apreciação dessa tela, ó, que chama Noite Estrelada, pintada aí por Vincent Van Gogh. E a gente pode observar através das cores, das formas, né? E ter aí os nossos sentimentos, as nossas emoções afloradas a partir da pintura que está sendo observada. A poesia, ela pode estar presente também nas cantigas de roda. A Pró traz aí dois exemplos de cantigas de roda, né? A cantiga Peixe Vivo, que é uma cantiga folclórica, e também a cantiga Que Lindos Olhos Tem Você, que também é uma cantiga folclórica. Peixe Vivo é, ó, como pode um peixe vivo viver fora d'água fria? Como poderei viver? Como poderei viver sem a tua, sem a tua companhia? E que lindos olhos! E é, ó, que lindos olhos tem você? Que ainda hoje eu reparei. Se eu reparasse, se eu reparasse há mais tempo, eu não amava, eu não amava quem amei. Minha poesia pode estar presente na literatura. E a Pró traz aí um poema de Mário Quintana que tem como título Os Poemas. Acompanhe aí a leitura comigo. Os poemas são pássaros que chegam. Não se sabe de onde e pousam no livro que lês. Quando fechas o livro, eles alçam voo, como de um alçapão. Eles não têm pouso nem porto. Alimentam-se um instante em cada par de mãos e partem. E olhas, então, essas tuas mãos vazias,
no maravilhado espanto de saberes que o alimento deles já estava em ti. Então, se você conseguiu perceber toda a beleza e lirismo presente nas pinturas, nas cantigas folclóricas e também no poema de Mário Quintana, ó, parabéns! Você é capaz de sentir a poesia. Lembre-se de que a poesia só existe quando é plenamente compreendida. Para compreendê-la, é preciso um bocado de sensibilidade. Então, por conta da poesia mexer com os nossos sentimentos, com as nossas emoções, é algo que a gente vai apreciar não só com os nossos olhos, né? Mas com todos os nossos sentidos, com todo o nosso corpo. Então, vão existir ali ligações relacionadas aos nossos ouvidos, né? Ao que a gente consegue ouvir, ao que a gente consegue lembrar também em relação às nossas memórias, aos gostos, aos sabores, aos cheiros. Então, há vários tipos de sensações que vão nos trazer entendimentos e vão explorar os nossos sentimentos também. E a gente observa o quanto amplo é, né, as manifestações artísticas relacionadas aí à poesia. Mas a gente está estudando sobre poema. E dentro aí da poesia, o que é poema? Vimos que a poesia está presente em paisagens, objetos, fotografias e músicas, pois significa produção artística. A Pro mostrou o exemplo aí de uma tela, né, de uma pintura das cantigas com a questão da música e também de um poema. Mas a poesia ela está relacionada a muitas outras manifestações artísticas. É um mundo muito amplo e relacionado de uma forma que essas manifestações artísticas explorem as nossas emoções, os nossos sentimentos. E aí, poema está justamente dentro dessas manifestações que a poesia envolve. Assim, nós podemos dizer que todo poema tem poesia, mas nem toda poesia tem poema. Poema faz parte aí, né, de um grupo muito maior de manifestações. Poesia faz parte de um grupo bem maior de manifestações. Poema é uma dessas manifestações dentro aí das poesias. Então, poema é um texto literário que pertence ao gênero da poesia e cuja apresentação tem a finalidade de manifestar sentimento e emoção. Se apresenta em forma de versos e estrofes com rima e ritmo. E aí, quais são as características do poema? O poema apresenta verso e métrica. Então, a gente observa uma organização estrutural no texto do poema, além de todo o sentimento, de toda a questão da manifestação, né, emocional que o poema proporciona. Ele tem uma forma de ser escrito, tem uma forma de ser estruturado. E a gente observa como primeira característica, talvez a mais aparente em relação ao poema, aí, a aparição dos versos e também da métrica. O poema pode ser constituído aí por uma estrofe só ou por várias, né? Mas o verso corresponde aí a cada linha do poema, que pode ser organizado de forma diferente quando se forma aí os estrofes. Então, olha só, o verso é cada linha de um poema e a métrica representa as medidas dos versos utilizados. Muitas vezes esses versos eles são compostos aí por quantidades definidas de palavras, e isso aí está relacionado à métrica. Então, dependendo do tipo de poema, o verso pode conter aí quantidades determinadas de palavras ou serem versos livres também e não terem essa quantidade assim estabelecida. E aí nós temos também estrofe. E o que é estrofe? Estrofe representa o conjunto de versos e também é de acordo com cada agrupamento. Vai existir estrofes com quantidade também determinadas de versos ou não. Existirem poemas em que é composto por estrofes únicas, né? Mas a gente observa que os estrofes podem conter aí quatro versos, seis versos, dependendo da forma como a estrutura do poema foi escrito, foi montado.
É interessante a gente observar também a aparição da rima, né, em muitos poemas. É uma característica bastante comum. As rimas estão associadas aí à sonoridade dos poemas e que acontece com a aproximação sonora entre as palavras ou expressões. Então, é comum a gente perceber o som de algumas palavras, né, com som parecido. Às vezes, as próprias terminações, as letras finais das palavras são iguais, são combinadas para que esse som seja parecido. É importante a gente perceber que a rima, embora esteja presente em muitos poemas, ela pode também não aparecer, né? E não vai deixar de ser poema por não conter aí a rima. Outra característica dos poemas é o ritmo. O ritmo está relacionado com a sonoridade e a musicalidade presente nos poemas. Então, os poemas, na forma de ler, principalmente quando eles são oralizados, é que nós percebemos essa característica do ritmo, porque traz uma leitura diferente. A leitura de um poema é diferente de nós lermos um texto estruturado de uma outra forma, um outro tipo de texto. E esse ritmo relacionado aí à sonoridade, à musicalidade que o poema tem, faz com que muitos poemas se tornem músicas, por exemplo, né? Porque está bastante associado à questão aí do ser musical também, os textos poéticos. E aí, para dar continuidade, a Pró traz um poema que chama Hora da Brincadeira, para fazermos a leitura hoje, tá certo? A Pró vai fazer a leitura e aí vocês podem acompanhar a leitura aí de casa, fazendo a leitura comigo. Vamos lá. Hora da Brincadeira. A língua que falamos é engraçada. Para perceber, fique de antena ligada. Não se pode levar tudo ao pé da letra, senão acaba dando a maior treta. Abacaxi é coisa difícil de fazer. Dar bolo em alguém é não aparecer. Pauleira é correria. Bate-boca é discussão. E a festa sem ser convidado é bicão. Cair como um patinho é ser enganado. Sujeito careta é um cara antiquado. Fazer tricô é o mesmo que fofoca. Uma situação complicada é broca. Fazer sucesso é abafar, arrepiar. Ir para o beleléu é fracassar. Chutar é afirmar sem ter certeza. Viver à sombra é querer moleza. Banho é derrota, cabeça é cuca. Pessoa sem parafuso é maluca. Preguiçoso é quem fica na maciota. Mentir é o mesmo que contar lorota. Aproveitar é tirar uma casquinha. Arrecadar grana com amigos é vaquinha. Neca é nada, na bucha é no ato. Dar uma de bobo é pagar o pato. Coisa sem valor é coisa mixuruca. Desejar mal a alguém é uruca. Xarope é uma pessoa bem chata. Chupim é quem vive na mamata. Desaparecer é tomar chá de sumiço. Estar fora é não assumir compromisso. Velho é pai, coisa pode ser treco, confusão é sempre perereco. Colega duro de aturar é mala, cabular é faltar na aula. Estudar nossa língua é maneiro, brincar com as palavras é recreio. Esse é um poema de João Anzanello Carrascova, retirado aí da revista Recreio Especial número 1, em abril de 2003. E a gente volta agora para o texto e de olho nele, né? Vamos perceber algumas informações e refletir um pouquinho sobre o que a gente conseguiu entender daquilo que foi trazido aí entre as palavras desse poema. Você conhece aí o autor do poema? João Carrascosa é um escritor brasileiro, redator publicitário e professor no Departamento de Relações Públicas, Propaganda e Turismo da Escola de Comunicações e Artes da Universidade de São Paulo. É considerado aí uma das grandes revelações da ficção brasileira e um dos maiores contistas contemporâneos.
E há para trás agora duas perguntinhas para a gente pensar sobre o que nós ouvimos, né? Lemos aí e entendemos também das palavras do poema. Qual foi aí o maior abacaxi que você já descascou? Você já usou a cuca para não pagar o pato? Em que situação? A Pra colocou essas duas perguntas para nós observarmos que o texto, né, o poema, foi construído utilizando diversas expressões no sentido figurado, que é um tipo de linguagem muito comum nesses tipos de textos, nesse gênero textual, no poema, que é quando as palavras elas são expressadas para falar, para transmitir ideias que não são as ideias reais. Então, se a gente procurar o significado da palavra no dicionário, a gente vai encontrar um significado. No sentido figurado, as palavras elas são aí atribuídas a elas outros sentidos, outros significados. É o caso aí de descascar um abacaxi, de usar a cuca, de pagar o pato, né? São expressões utilizadas aí num sentido diferente do sentido real, do seu sentido original. Você acrescentaria alguma expressão popular ou gíria ao poema? Se você tivesse aí de escrever mais uma estrofe, né? De observar e, de repente, acrescentar mais um verso. Tem aí alguma expressão, né? Alguma forma de falar no sentido figurado que você conhece, que está aí presente no seu dia a dia e que você não viu no texto e que gostaria aí de acrescentar? Pense aí um pouquinho. Outra coisa que a gente pode observar relacionada às palavras que foram apresentadas, né, na montagem aí desse texto, foram as palavras terminadas em -esa. A gente percebe aí em dois versos a palavra certeza e em um outro verso a palavra moleza. E a Pro gostaria de chamar a atenção para a observação da construção, né, da forma como essas palavras elas foram apresentadas. Então, nesses dois versos, nós percebemos, ó, chutar é afirmar sem ter certeza. Viver à sombra é querer moleza. A Pro destacou aí em vermelho as palavras certeza e moleza. E gostaria que vocês observassem, ó, a utilização aí do sufixo -esa, que é a terminação da palavra em e, z, a. E a gente observa que essa terminação -esa, ela pode também aparecer em outras palavras escritas com a letra S. E aí ter esse mesmo som. Mas tem aí, né, aspectos e regras diferentes para se utilizar essa terminação com Z. E aí, por que certeza e por que moleza terminou com esse -esa aí com Z? Vocês sabem? Quando um substantivo ele é formado de um adjetivo, ele costuma ter a terminação -esa escrita aí, ó, com a letra Z, como aconteceu com certeza e como aconteceu com a palavra moleza. Certeza aí, ó, é um substantivo formado a partir do adjetivo certo. E moleza é um substantivo formado a partir do adjetivo mole. Então, certo, certeza. Mole, moleza. Por isso, por ser formado aí de um adjetivo, essa terminação aí ela é escrita com a letra Z. E olhem só, agora é com você. Diante de tudo que a gente estudou sobre poesia, né? Observando as suas características, observando esse grupo aí de diversos tipos de textos e de artes, e como eles influenciam nas manifestações das nossas emoções e sentimentos, e observando também as características textuais do gênero poema, observando a formação dos versos, né, das estrofes, de como eles são organizados, nós percebemos aí como esses textos estão presentes também, né, em nossa vida de diversas formas e como eles podem ser aí incentivo, né, para nos tornarmos leitores, porque trazem, nos despertam aí emoções muito boas quando lemos aí alguns poemas e nos identificamos com as emoções que estão sendo passadas aí pelo texto.
Mas a Pró tem aí uma proposta, ó. Que tal formar frase com expressões usadas no poema? O poema que a gente fez a leitura, a gente observou aí a aparição de diversas expressões no sentido figurado, que é aquele sentido que a Pró explicou, que está distante, né? Que não está ali junto, ligado ao seu sentido real. Isso, o sentido figurado, né, das palavras é muito utilizado pelos textos como poema, justamente por trazer aí essas sensações, as emoções, né, as impressões, porque fala de uma forma subjetiva, né, que dá a entender de diversas formas, dependendo ali de quem faz a leitura. A Pró colocou aí algumas expressões utilizadas no poema e gostaria que a gente produzisse, né, que vocês produzissem aí frases utilizando aí essas expressões que foram utilizadas lá no texto. Então, tem aí, por exemplo, a expressão dar bolo. O que é que você entende por dar bolo? A gente sabe que a gente não está falando aí do sentido real, a gente está falando do sentido figurado. Então, de que forma você conseguiria ou você aí teria como proposta uma frase utilizando essa expressão no seu sentido figurado? Outra expressão que a Pró colocou foi cair como um patinho. Ó, tá lá na quinta estrofe. O que é cair como um patinho? A gente sabe que também está sendo usado em seu sentido figurado. Construa aí uma frase com essa expressão. E lorota, olha só essa palavra, lorota. O que quer dizer lorota? Tá lá na 14ª estrofe. E também antena ligada, olha só. O que que quer dizer em seu sentido figurado, antena ligada, que está presente lá na primeira estrofe? Olha só. Então, dar bolo, cair como um patinho, lorota, antena ligada, são expressões em sentido figurado que foram utilizadas no texto e que a Pró propõe agora que você aí pegue seu caderno, né? Pegue o lápis, a caneta. E vamos agora para a produção, tá certo? Agora, ó, é com você. Produzam aí frases utilizando essas expressões em sentido figurado. A Pró se despede aqui, tá certo? Essa videoaula acabou, mas a gente se encontra aí num outro momento, ó. Tchau, tchau.